teu servo hoje está aqui pra teu nome adorar. E sabe, hoje eu não vou pedir, somente vou me entregar. Não quero nem milagre suplicar, só quero mesmo te dizer que hoje é dia de agradecer. Eu quero celebrar a vida, eu quero agradecer o pão por tantas bênçãos recebidas. A ti é minha gratidão. Tu és mantenedor de tudo, de ti recebo provisão. E por isso hoje venho te dizer: não vim pra pedir, eu vim apenas pra agradecer. Só quero mesmo te dizer que hoje é dia de agradecer. Por todos os meus bons amigos e pelo meu querido irmão, hoje está aqui comigo no mesmo espírito de adoração. São incontáveis as vitórias que trago em meu coração. E por isso hoje venho te dizer: eu não vim pra pedir, eu vim apenas pra agradecer. Tu és o rei do universo, e não há outro além de ti. É santo, poderoso Deus, faço tudo pra te servir. Tu és o rei do universo, e não há outro além de ti. É santo, poderoso Deus, faço tudo pra te servir. Tu és o rei do universo, e não há outro além de ti. É santo, poderoso Deus, faço tudo pra te servir. Tu és o rei do universo, e não há outro além de ti. É santo, poderoso Deus, faço tudo pra te servir. Estou aqui em tua casa, mas hoje eu não vou pedir. Só quero agradecer por tudo, e tudo eu entrego a ti. Obrigado, Samuel. Nós já estamos de volta com a sua maratona Anjos da Esperança, o Toque da Fé. Daqui a pouco teremos mais algumas histórias de vidas transformadas, pessoas que, apesar das dificuldades da vida, encontraram esperança na palavra de Deus. Mas antes de te apresentar essas histórias, primeiro eu quero te convidar a ser um anjo da esperança. Você pode fazer parte desse ministério que prega sobre a volta de Jesus e leva esperança para muitas pessoas. Você pode ligar agora mesmo para 0 operadora 12 21 27 3030. A nossa equipe de atendimento está pronta para receber sua ligação agora. Se preferir, mande uma mensagem pelo WhatsApp 12981766630. Anota aí que eu vou repetir. 12981766630. Escreva: quero ser um anjo, que vamos retornar o contato para você. E tem também o nosso Pix.
é uma outra forma muito prática de você fazer a sua doação. Basta pegar o seu celular e entrar no aplicativo do seu banco, entre no campo Pix e escolha a chave, e-mail, digita lá, anjos@novotempo, que é o e-mail do Anjos da Esperança, anjos@novotempo.com, e coloque o valor que você deseja doar. Não tem valor mínimo ou máximo, isso é você quem escolhe. Agora é só clicar em concluir e confirmar a sua doação. Em alguns segundos, o valor já estará na conta da Novo Tempo e você é um Anjo da Esperança. Mas lembrando que ao doar por Pix, é importante que você envie o comprovante da transferência para o WhatsApp do Anjos. Só assim a gente fica sabendo que foi você quem fez a doação. Combinado? Muito bem, pastor Felipe. Nós aqui, no Anjos da Esperança, no Novo Tempo como inteiro, o que a gente mais gosta é de contar as histórias dos nossos doadores, os Anjos da Esperança. Mas explica para a gente, pastor, o que, que é ser um anjo, de acordo com a Bíblia, um anjo em si? Muito bem. Deixa eu explicar aqui para você nessa câmera. Podemos entender que anjo é um mensageiro de Deus. Nós temos ali os anjos literais, aqueles que servem perto do trono de Deus, mas a Bíblia também usa em diversas ocasiões anjos, a palavra anjo, como alguém que transmite uma mensagem de Deus. Ou seja, nós podemos, como seres humanos, também sermos anjos quando nós transmitimos a mensagem de Deus. Em Apocalipse 14, 6 e 7, por exemplo, fala de um anjo voando pelo meio do céu para pregar a cada nação, tribo, língua e povo sobre o Evangelho eterno e pregar esse Evangelho, que é a mensagem da esperança da volta de Jesus. É exatamente isso que a Novo Tempo faz. Por isso, nós chamamos carinhosamente os Anjos da Esperança de anjos. Tem os anjos celestiais e tem aqueles que fazem papel de anjo aqui na Terra. Você faz o papel de anjo junto com a gente, de levar esperança à vida de alguém, de comunicar o Evangelho, pregar sobre a volta de Jesus, levar esperança a quem está desesperançado, desesperado. Que qualquer pessoa possa ser um anjo da esperança na vida de alguém, a começar por você. É isso mesmo. Então, você que não é ainda um anjo da esperança, você pode ligar para a gente agora para que você se torne um anjo. Tem um número, né, Darlede? Qual é o número que eles podem ligar? Você pode ligar agora para a gente pelo 0 operadora 12 2127 3030. A nossa equipe está prontinha para fazer um atendimento todo especial a você. Se preferir, mande uma mensagem pelo WhatsApp 98176-6630. Isso mesmo, e os meios de comunicação são uma maneira poderosíssima da gente pregar o Evangelho. Tem a TV, tem a rádio e tem a internet. Então, por isso, a gente tem uma entrevista especial agora, né, Darlede? Quem é que vem com a gente agora no palco? Wagner Cantore, vem para cá. Ele que é o nosso gerente, coordenador da área da web. Muita novidade, meu amigo. Muita novidade, que bom estar aqui com vocês. Obrigada. Oi para você que está em casa também. A gente sempre vem aqui no Anjos para contar sonhos, né? Agradecer também por coisas que já aconteceram. Agora, deixa eu fazer uma pergunta para ele, claro. Pode ser? Wagner, a gente tem ali o NT Play, não é? Sim. Por que a gente não simplesmente pega os programas produzidos na TV e coloca no NT Play? Boa. Por que tem que produzir coisa nova para o NT Play? Pois é, seria mais fácil, né? Mais simples. É porque, assim, cada mídia, cada lugar onde as pessoas consomem conteúdo, as pessoas estão lá porque elas se interessam por consumir um conteúdo específico. Então, os programas da Novo Tempo são lindos e são incríveis, porque esse público que consome televisão aberta gosta de consumir esse tipo de produto. Agora, as novas gerações, viu, pastor Felipe? Seus filhos, os meus, da Darlede já nem tanto, gostam de consumir essas dramaturgias, esses produtos que têm uma cara mais jovem. Então, a Novo Tempo, ela distribui, na verdade, aquele mesmo pacote com uma mensagem de esperança, a gente só muda o embrulho, né? E aí, então, o embrulho do NT Play é esse, com uma cara super jovem para as novas gerações. É uma linguagem diferenciada para alcançar esse público, que também é diferenciado. Isso. Nós sabemos que há uma atuação muito especial da web no trato com dar estudos bíblicos de um jeito diferente. Tem até uma robozinha que está estreando por aí, de cara bem bonita na tela. Pois é, tem a esperança.
Você que acompanhou aí o Anjos em Ação nesse ano, viu uma participação incrível da Esperança. Eu peço até desculpas, né? Minha funcionária invadiu aqui os telões, pastor Toninho ficou ali sem saber o que estava acontecendo, mas essa é a Esperança. Ela dá estudos bíblicos através do WhatsApp. Além disso, ela responde perguntas muito complexas com um banco de dados muito próprio. Ela manda verso da Bíblia para todo mundo que pede. A Esperança tem N funcionalidades, mas talvez realmente assim, o carro-chefe sejam esses mais de 20 títulos diferentes de estudos bíblicos que ela promove via WhatsApp. Eu já fiz estudos bíblicos com a Esperança. Eu também já fiz várias perguntas para ela. Ô, Wagner, eu lembro que no mês de agosto nós levantamos recursos aqui com os anjos, né, para que a Esperança ficasse pronta, e agora ela ficou, né? Então, você falou de estudo bíblico e tal. Como é que a pessoa faz se ela quiser perguntar para a Esperança? Ela entra em contato pelo WhatsApp? Explica um pouquinho para a pessoa entender como é que funciona isso. Então, a gente tem um site, novotempo.com/curso, é esse, onde você consegue ter todas as funcionalidades ali da Esperança, principalmente com relação aos estudos bíblicos. Lá você pode clicar e você já é encaminhado para o WhatsApp fazendo um curso com ela. Tem lá também links para as perguntas e tudo mais. O que a gente está acabando de estrear aí é uma rede social da Esperança. Então, se você seguir a Esperança no Instagram, @esperançaNT, esperanca, né, porque não tem o cedilha, @esperancaNT, lá tem todos os links para você fazer pergunta, para você fazer um estudo bíblico, para você interagir com a Esperança. Eu vi a Darleide divulgando os vídeos dela. Felipe, vamos dar uma... Eu divulguei também. Ah, divulgou também, estou seguindo só a Darleide, não, mentira. Mas, ó, você pode seguir lá, @esperançaNT, e ter todo esse conteúdo da Esperança, que é incrível, realmente. No mês de agosto, então, fizemos esse movimento para terminarmos esse projeto que já agora está em ação, é uma realidade, uma escola bíblica digital de sucesso. Agora, nós queremos pensar para o futuro, 2024. O que que teremos em 2024 para o pessoal ali de casa se envolver desde agora? Quem acompanha Anjos da Esperança, quem acompanha Novo Tempo, sabe que a Novo Tempo nunca para. Quando a gente consegue atingir uma meta, a gente já está pensando na próxima. Exatamente. Né? Então, agora, o que a gente quer fazer com a Esperança, porque, se você perceber, os estudos bíblicos são bastante simples da Esperança, né? São perguntas e respostas, onde tem um conteúdo lá, você clica numa múltipla escolha para entender qual é a resposta, a Esperança corrige, enfim. Só que aí você tem que escolher o tema. Agora a gente tem um projeto de fazer um estudo bíblico completamente guiado por inteligência artificial. Então, quando o pastor Felipe entrar para fazer o estudo bíblico com a Esperança, por conta de coisas que ele vai perguntando para ela, o estudo bíblico vai tendo um caminho que vai ser completamente diferente de, por exemplo, se a Darleide entrar para fazer estudo bíblico, porque são duas pessoas diferentes, com interesses diferentes, e a Esperança, através da inteligência artificial, vai conseguir agradar aos dois ali, respondendo dúvidas e inquietações através de um estudo bíblico. Será personalizado, né? Completamente personalizado. Coisa maravilhosa. E aí eu queria que você falasse ali para os nossos anjos da Esperança como é que eles podem ajudar a gente a alcançar esses objetivos aí. Você que é anjo da Esperança, você está cansado de saber, mas não me custa dizer mais uma vez. É graças a você que a gente consegue desenvolver todo esse conteúdo na Rede Novo Tempo de Comunicação. É você, anjo da Esperança, que dá asas para os nossos sonhos. Então, você faz a sua doação financeira, você acredita, você apoia o trabalho que a Novo Tempo desenvolve, e a gente consegue cada vez ir nessa tendência onde muitas vezes está se vendendo um produto, está se fazendo até um conteúdo muito ruim aí pelo mundo, e aqui na Novo Tempo, a gente aproveitando essa janela onde tem um público para levar esperança. Então, faça a sua doação e ajude a Rede Novo Tempo a conseguir cada vez mais longe, fazer muito melhor o trabalho que ela já desenvolve. Muito obrigado, bem. Wagner. Olha, você viu aí, né? Então, liga agora, 0-21-27-30-30. Obrigado, Wagner. Obrigado, gente. Obrigada. Obrigado. Valeu. Sucesso. E agora nós vamos conhecer a história do Jordinei. Ele é um agricultor que, num dado momento, teve um prejuízo enorme na sua lavoura. Pegou fogo. Uma tristeza. Ele perdeu toda a sua fonte de renda, mas não perdeu a esperança. Desde pequeno, eu sempre gostei de rádio, né? Depois de um tempo,
ouvia muito assim, música do mundo, né? Aí depois de um tempo comecei a procurar assim, uma rádio de louvor. Aí comecei a ouvir a Novo Tempo. E a rádio me acompanhava, por exemplo, no trabalho, onde eu trabalho. Aí de manhã até a tarde eu ouvindo louvor. Eu sou agricultor, aí no caso eu trabalho com verduras, e tudo planta, colhe, entendeu? E a rádio também acompanhando, entendeu? Molhar, e na hora que eu vou molhar a planta também, a rádio também acompanhando. Aí na hora eu venho de tarde também para casa, a rádio também acompanhando. Teve uma época que roubaram aqueles fios que pega da rádio, entendeu? Aí eu ouvi na rádio que parou de pegar a Rádio Teresópolis, a 96.1, né? E direcionou para a Rádio Central, né? Falei, poxa, todo mundo não está respeitando nem as coisas que a pessoa faz para Deus, como é que pode roubar uma coisa que, né, quer para levar o Evangelho e fazer uma coisa dessa? Como eu posso ajudar? Essa pessoa me informou. Entrou em contato e falou que era através de Anjo de Esperança. Aí eu decidi a ser um Anjo de Esperança, entendeu? E falei, não, já que é através de Anjo de Esperança, eu quero ajudar o Evangelho de Deus a seguir em frente. Porque a gente não sempre, a gente pode sair, né, pregando, levando o Evangelho, mas a gente pode fazer a parte da gente, entendeu? Essa parte contribuindo. E eu fiquei muito feliz em contribuir. Entendeu? Quando falaram o valor que ficaria para botar transmissão, lá é muito caro, eu falei, meu Deus do céu. Eu falei, eu vou contribuir, nem que seja um pouquinho, vou contribuir. Mas nesse meio tempo, na minha agricultura, que eu estava contribuindo, houve um incêndio lá. Estava indo para a casa da minha filha, entendeu? Tanto feliz, sábado, tranquilo. Aí a gente foi almoçar lá. Quando a gente estava lá, o telefone tocou. Aí ligaram para mim que a minha roça estava pegando fogo. Aí a gente viemos correndo para ver ali, tentar tirar um encanamento, mas depois que eu cheguei ali, estava queimando tudo. Um incêndio queimou, deu parte do encanamento, motor de molhar planta. E vi aquilo tudo queimado, minha filha entrou em desespero, começou a chorar. Falei, filha, tu está entregue na mão de Deus. A gente passa por essa, não tem problema. Mas eu não vou deixar de ter uma esperança, vou contribuir mais ainda. Aí motivou a cada vez contribuir mais com a palavra de Deus, entendeu? Porque vem as coisas para poder ver se a gente desiste. Mas a gente não podemos desistir. Tem que, são as provas, poder cada vez fortalecer mais na obra de Cristo, entendeu? E a gente sabe que tudo aqui é passageiro. Mas a vida eterna não. Por exemplo, como eu recebi essa benção de escutar o louvor de Deus e sentir no coração, né? Cada vez mais para perto de Cristo, que eu estava afastado das obras de Cristo. Então, por que não fazer isso para as outras pessoas também, né? Se eu recebi a benção, eu também devo que contribuir a benção. A Rádio Novo Tempo, para mim, significa benção, né? Esperança, né? E a esperança que a gente está aguardando a volta de Jesus Cristo, né? É o que fortalece a cada dia, meio que a gente é como ser humano, às vezes pode estar alto e baixo, mas quando a gente escuta um louvor na rádio, uma oração, uma palavra, né, de conforto, é que motiva cada dia mais contribuir com a obra de Deus, entendeu? A minha lavoura pegou fogo, né? Mas o que acontece? Mas eu continuo contribuindo com a obra de Deus, porque a obra de Deus não pode parar, tem que seguir em frente, né? A história do Jordinei me lembra um pouco a história dos três amigos de Daniel lá na fornalha, né? Eles, os dois grupos, tanto o Jordinei quanto os amigos de Daniel, enfrentaram problemas com o fogo. Mas a grande questão é que Deus estava com eles no meio do fogo. Bem, eu estou te falando isso porque o Jordinei, mesmo em meio a tudo isso, não deixou de ser um anjo da esperança. E veja, o testemunho dele é um exemplo para nós de que nenhuma dificuldade pode tirar uma pessoa de um propósito de fé. Você gostou do testemunho dele? Você quer também participar desse movimento de transformação de vida? Então liga para a gente agora, o número é 0 operadora 12 21 27
3030. 0 operadora 12 2127 3030. E se você, para você é mais fácil doar pelo Pix, a gente tem uma chave Pix também, é o e-mail anjos@novotempo.com. anjos@novotempo.com. E deixa eu te falar uma coisa, não importa o valor da sua doação. Tem pessoas que doam R$5, tem pessoas que doam R$5.000. Todas as doações são muito importantes para nós. Nós não fazemos diferença de importância entre elas, porque cada doador, cada anjo da esperança é muito importante para nós. Então, faça sua doação agora. Nossa equipe está esperando a sua doação. Liga para 0 operadora 12 2127 30 30 ou o Pix. A nossa chave é o e-mail anjos@novotempo.com. E enquanto você faz a sua doação, faz a sua ligação, nós vamos ouvir o Grupo Vox cantando O Melhor é Sempre Crer. Vejo um mundo tão distante de meu Deus, sem ninguém em quem confiar, tão perdido e sem amor. Todos querem ganhar, mas existe esperança para nós, se em Deus tivermos fé. Ele é o único que sempre está ao nosso favor. Posso crer e confiar no meu Senhor. O melhor é fazer o teu querer, Pai. O melhor é sempre crer, mesmo sem poder ver. A palavra do Senhor não muda, Ele é fiel. A minha fé segura está, e hoje posso então falar que o melhor é sempre crer. Andam procurando solução, buscam Cristo encontrar, querem em seu coração alguém pra confiar, oh, e encontram esperança no proteção. O melhor é fazer o teu querer, Pai. O melhor é sempre crer, mesmo sem poder ver. A palavra do Senhor não muda, Ele é fiel. A minha fé segura está, e hoje posso então falar que o melhor é sempre crer. A palavra do Senhor irei buscar, pra completo ser, pra sempre meu viver. O meu viver fazer o teu.
hoje posso então falar que o melhor é sempre crer. A minha fé segura está. E hoje posso então falar que o melhor. Muito obrigada, Vox. Sempre muito bom ouvir. E você aí de casa, continue com a gente. Voltamos daqui a pouquinho com mais Maratona Anjos da Esperança. Liga para a gente, 0 operadora 12 21 27 3030. 12 21 27 3030. Faça a sua ligação agora. Estamos esperando você. Torne-se um Anjo da Esperança. Nós vamos para o intervalo e já estamos de volta. Quando fui diagnosticada com um tumor, eu estava afastada dos caminhos de Deus. Aí eu comecei a assistir a Novo Tempo e percebi que eu precisava de Deus. Ah, foi confortante, né? A gente sente que Deus, né, está ajudando, apoiando a gente. Eu assistia todos os programas, né? Todo dia. E aí você vê que Deus é maior do que o nosso problema.